É isso aí, galera. Esse aqui é um celular que você pode estar comprando diretamente na minha loja virtual ou comprar pelo Mercado Livre, né? Aqui é o 3G, é o Ferrari aqui, uma réplica do Ferrari aqui, como você pode ver aqui. Pode estar comprando na minha loja virtual. Esse aqui é 3 chips, celular de 3 chips. Tá habilitando aqui para você. Toque na tela, toque screen, ó. Puxou aqui, tem vários aplicativos aqui, Wi-Fi. Você pode entrar no Facebook, MSN, Skype, Twitter, Messenger do Yahoo. Tem vários outros aplicativos ali, como jogos. E para você estar salvando mais aplicativos aqui, é só você salvar o jogo no seu cartão de memória e estar jogando depois no celular, beleza? Ele não tem aquele aplicativo que você baixa direto nele. Então você vai ter que fazer isso aí. Vamos ver aqui um novo jogo. Que é o jogo você joga a bolinha lá no cesto, até agora não acertei nenhuma. Acertei uma que fez um ponto. Beleza, galera? É isso aí. Tem xadrez, vários outros aplicativos. Filma, bate foto, entrada para cartão de memória, Wi-Fi e 3 chips. O diferencial dele é que ele é 3 chips em um só, beleza? Valeu, valeu. Uma cópia do Ferrari. Valeu.